Olá, então sejam bem-vindos a este nosso live, em que vamos apresentar as novidades que o Facebook nos trouxe sobre as transmissões em direto 360, acabadinhas de sair, e vou também explicar uma pergunta que me fazem com muita frequência: como criar fotos, vídeos e lives 360. Existem muitos, muitos equipamentos, eu tenho aqui três que vos trago para vocês conhecerem. Estes três são, se calhar, as escolhas mais sensatas, mas não param de sair novos equipamentos. Então, primeiro eu gostaria de começar por vos perguntar se algum de vocês já faz foto, vídeo ou live 360 e se fazem, que equipamento é que utilizam. Eu vou começar por mostrar o meu último equipamento, que é esta bolinha que está aqui. Chama-se Insta360. Insta360. Isto, portanto, é micro USB. Eu vou tirar daqui a câmara. Cá está. E, portanto, esta é a câmara. Ela está um bocadinho transparente, mas isso é do Chrome aqui, que eu estou aqui com uma iluminação improvisada, daí esta transparência. Portanto, esta é a câmara 360 mais barata, minimamente interessante, claro. A câmara 360 mais barata. Insta360. Encontram na Amazon, ou qualquer loja online, qualquer, não será, mas na Amazon encontram. Esta câmara é uma câmara low cost, muito interessante. Eu gosto muito desta câmara, vem já com esta embalagem de borracha. E o fantástico que tem este Insta360 é que é muito, muito divertida. A qualidade da imagem não é o seu forte, mas eu diria que é aceitável para redes sociais. Eu já partilhei várias vezes. E ela faz estabilização de vídeo digital, naturalmente. E faz diretos 360, é só encaixar no smartphone. Aliás, eu vou-vos mostrar aqui. E vou encaixar aqui no smartphone. Existe versão USB-C, existe versão micro USB, e existe versão para iOS. A versão para iOS é diferente desta, é um bocadinho maior, um bocadinho mais cara, porque tem outras características, em relação a esta. Então eu simplesmente encaixei aqui no smartphone. Estão a ver, portanto. É só tenho que encaixar. Ok? Encaixei. E automaticamente a aplicação abre e estão prontos a fazer um direto. Portanto, não há forma mais simples e mais rápida que esta. Portanto, cá está, abriu aqui automaticamente a aplicação. E o telefone fica assim, com um aspecto engraçado. O que é que eu gostei muito disto? Super fácil, bom preço, para redes sociais é aceitável. Claro que sou um profissional, quero fazer fotos, vídeos 360, naturalmente que há outros equipamentos, mas também muito mais caros. Isto tem um formato muito, muito interessante. Esta é uma das minhas preferências. Aliás, eu até vos vou mostrar. Eu tenho aqui, fiz aqui um teste, fiz um live 360 com esta câmara, e eu vou-vos mostrar qual foi o resultado final. Ficou muito divertido. Fiz até no Porto Canal há uma semana ou duas. E eu queria que vocês vissem o resultado. Fica tipo visto de cima, fica um quadrado. O resultado, depois desse live, podem fazer download do vídeo e colocá-lo no Instagram, por exemplo. Enquanto com live 360, mesmo puro, vocês não podem colocar no Instagram, por exemplo. Ok, cá está um exemplo. Muito bem, eu vou-vos mostrar. Portanto, vou passar para aqui. Se eu fizer play, estão a ver? Este foi um live 360. Eu vou colocar isto em full screen até. Ok. Este foi um live 360 feito no Porto Canal. E reparem que fica visto de cima, parece um drone. Foi feito com esta câmara que está aqui. Portanto, fica um quadrado, fica visto de cima e apanha tudo. Não preciso de rodar o smartphone. Estão a ver as pessoas a caminhar? Fica muito giro. Fica o efeito Tiny Planet. É muito divertido. Adoro este formato, já fiz mais experiências. É muito, muito divertido. E esta câmara faz automaticamente neste formato. Gostei muito. Depois, uma outra câmara que gosto muito é esta, Samsung Gear 360 2017. Atenção, 2017 saiu há um mês esta câmara. Existe a 2016, não comprem, comprem a 2017, que é mais barata que a 2016 e é bem melhor. O que é que eu adoro nesta câmara da Samsung? Ela faz transmissão em direto sem fios. Portanto, simplesmente liga o smartphone para o Wi-Fi Direct e faz transmissão em direto sem fios. Filma em 4K.
Também. Esta também filma em 4K, mas a qualidade desta da Samsung é melhor. A foto tem muito boa qualidade. Posso colocar um cartão micro USB até 256 GB. Esta aqui grava diretamente no telefone, usa os recursos do telefone, por isso é que é mais barata. Usa os recursos do telefone, vantagem mais barata e mais pequena. Esta usa os próprios recursos, USB-C, tem uma bateria interna, cartão, tem vários botões, Bluetooth, etc. Portanto, é uma câmara mais completa. Já tem aqui uma ranhura para podermos colocar num cartão USB. Portanto, esta é para fazer o conteúdo de 360 puros. Esta é a minha preferida. Depois tenho outra que é a minha mais antiga, que muitos de vocês conhecem, que vem nesta embalagenzinha, que é Ricoh Theta S. Atenção, não é Ricoh Theta M, S, é S. Ok. Esta eu gosto muito porque é muito fininha. O vídeo não é 4K, é Full HD, o que para 360 de facto não é o melhor, mas esta câmera tem 1 ano e meio já, portanto foi das primeiras na altura, se não a primeira, low cost. Low cost, enfim, estamos a falar algumas centenas de euros. Gosto muito, ela não permite ter cartão interno, ela tem memória já. Ela faz direto aqui através do micro HDMI, tem que ser por cabo, não faz direto sem fios. No entanto, em fotografia, esta câmara continua a ser das melhores câmaras que tenho. Porquê? Como ela é mais fina que esta Samsung, consegue fazer o stitch, ou seja, a união da câmara mais perfeita. No entanto, a qualidade desta é muito boa, não se nota a união, mas pode haver uma outra imperfeição. Ou seja, cada uma destas três câmaras tem uma função específica, diferencia-se. Eu gosto de usar as três. Se quiserem uma escolha, se quiserem gastar o mínimo possível e ser divertido, Insta360, Android, se estamos a falar em iOS, já é mais cara. Se quiserem uma câmara equilibrada, é esta da Samsung, que eu recomendo. Portanto, estas são as minhas recomendações para produzirem conteúdos 360 para o Facebook, para o YouTube ou para qualquer outra plataforma. São as minhas recomendações. Eu gostaria de saber qual destas que eu apresentei, qual é para vocês a vossa escolha preferida? Qual é que vocês preferem? Ora, digam-me para eu saber qual é que foi a que vos agradou mais. Se for um vídeo 360, eu vou aqui pesquisar um vídeo 360. Se for mesmo um vídeo 360 em que podemos rodar, aí o que é que requer? Pode ser no computador, funciona no computador, funciona em YouTube também, tal como o TinyPlanet funciona em YouTube, mas só funciona nestas duas, portanto, pelo menos de massas. O Vimeo também funciona, mas não é live. O Twitter, Periscope, está a testar a fazer live 360. Portanto, está a haver este tipo de alterações. Eu vou só aqui mostrar-vos. Então, o vídeo 360 para vocês verem como é que fica. No smartphone funciona, é o sítio mais interessante também. Basta rodar em todas as direções e conseguem ver o conteúdo. No entanto, requer que tenham a última versão do Facebook, que tenham também versões recentes no vosso sistema operativo, portanto, às vezes nem sempre funciona. Em 80, 90% dos smartphones funciona, da minha experiência, mas nem sempre funciona. Mas é um formato diferente. Eu costumo mostrar os dois formatos e costumo, as pessoas gostam mais de um ou gostam mais do outro em função do objetivo. Por isso é importante as duas. Agora, em relação às novidades que o Facebook nos trouxe, vou-vos já apresentar. Agora, entretanto, tenho aqui uma pergunta. Vocês podem ir colocando questões, eu vou vendo. O Marco Oliveira, ele diz que aquela escura que mostrei tem entrada para microfone, faz live para o Facebook. Ok, não tem entrada para microfone. Portanto, esta escurinha, espera aí, tenho aqui duas escurinhas, Marco. Diz-me lá qual é que estavas a ver, mas eu digo-te das duas. Esta não tem entrada para microfone. Insta360, portanto, a mais pequena, não tem entrada para microfone. Aliás, nenhuma tem entrada para microfone. Nenhuma delas tem. Mas é possível adicionar áudio com esta e com esta, Ricoh Theta S. Também não tem entrada para microfone. Como é que se adiciona? Liga-se por cabo ao computador, utiliza o software OBS Studio, um software grátis, e colocamos a entrada de áudio que quisermos. No entanto, estas câmaras, as maiores, a Ricoh e a Samsung, estou aqui mostrado dentro da embalagem,
já tem dois microfones, vemos aqui na ponta, tem dois microfones, ou seja, capta o áudio espacial em 360. E Ricoh também tem dois microfones. Portanto, o áudio fica rico, fica em 360. No entanto, se quiserem um áudio vosso, podem adicionar através de software, sem qualquer problema. Portanto, podem fazer. Na Insta360, teriam que ligar por cabo a um computador e adicionar. Não é tão prático, já não é tão ajustado para isso. E esta Insta360 só tem um microfone. Portanto, estamos a falar de uma câmara mais baratinha. Portanto, as três cumprem objetivos diferentes. Digam-me lá qual é a vossa preferida. Qual é que vocês gostaram mais? Ok, agora queria-vos mostrar aqui uma novidade que o Facebook nos trouxe, em que ele acabou de publicar que existe o programa Live 360 Ready Program. Portanto, este é um programa do Facebook em que ele diz as boas práticas, diz o software e o hardware compatível. Curiosamente, aqui nesta lista, só está a Insta360, não está a Samsung Ricoh, mas são compatíveis. Portanto, isto é um programa que eles criaram, as marcas têm que aderir, têm aqui algumas câmaras, não estão todas. Mas estas três que eu vos mostrei fazem Live 360, que eu já testei as três, e funciona. Portanto, eles têm aqui algumas. Portanto, podem ver, têm aqui algumas das câmaras. Portanto, esta segunda que está aqui é precisamente aquela que eu vos mostrei. Depois têm aqui alguma, por exemplo, esta aqui já é caríssima, estas duas maiores já são caríssimas, já são profissionais. Temos aqui os óculos Samsung Gear VR, também já testei este equipamento, já testei o Facebook 360 com conteúdos criados por estas câmaras e funciona lindamente, funciona muito bem, qualquer uma destas três câmaras. Diz aqui as opções para fazer donativos e para agendar lives 360, o que não estava disponível, portanto o agendamento de lives 360, são boas notícias. Tem aqui também uma outra notícia, Post Live Experience, isto diz que depois de terminar eu posso adicionar estabilização, esta é uma notícia muito, muito interessante. Eu posso adicionar estabilização ao vídeo 360 depois de terminar o direto, esta faz-la durante o direto já, mas o Facebook, seja como for, vai adicionar estabilização. É uma excelente ideia, porque quando estamos a caminhar, fica a abanar um bocadinho se não tiver um estabilizador. Diz que vai ter um heatmap, portanto este heatmap vai mostrar as zonas que as pessoas estão a ver mais, à medida que mexem o smartphone para onde estão a olhar. No entanto, aqui requer 20 mil visualizações, no YouTube já tem esta função, mas requer menos. E dizem que vão fazer aqui lives 360 neste fim de semana. Portanto, não é nada de extraordinário, estas notícias estão aqui, no fundo é eles assumirem que o live 360 vai ficar mais forte. Assumem quais são as câmaras que funcionam de certeza, mas funcionam mais do que estas. Qual é o software que podem utilizar adicionalmente, não têm que usar necessariamente, eu tenho feito diretamente com o smartphone. O suporte também para 4K em 360, esta sim é uma novidade interessante, portanto eu posso fazer 4K em 360, significa que Samsung e Insta360 fazem este 4K 360 e Ricoh Theta S não faz 360. Daí eu não recomendar que vocês comprem esta agora, não é que ela não seja uma boa câmera, é, gosto muito dela, mas, enfim, se calhar com uma destas ficam já à prova de 4K e para 360 isso é importante. E os Gear VR 360, que é um equipamento de Samsung, que tem um modelo do ano passado que também funciona bem, muito mais barato, tem o deste ano que eu já testei. E por isso estas eram as novidades que eu vos queria trazer, porque perguntam-me com muita frequência qual é o equipamento que devem utilizar para fazer fotos 360. E, portanto, tem aqui algumas possibilidades, existem mais algumas. Estas todas eu testei, é seguro vocês poderem utilizar. Espero que tenham gostado destas dicas, deixem os vossos comentários. Se gostaram deste live, partilhem para que chegue a mais pessoas. Em breve voltamos a ver com mais novidades na área do marketing digital.